Outubro é o mês de conscientização sobre o câncer de mama. Entre 2019 e 2020, o número de mamografias realizadas pelo SUS teve queda de 24%, segundo a Sociedade Brasileira de Mastologia. 25% dos casos são diagnosticados em estágio avançado no Brasil. Sobre a importância do diagnóstico precoce e do estilo de vida saudável na prevenção de doenças, eu conversei com o mastologista Fábio Bagnoli. O câncer de mama é o segundo tipo de câncer mais frequente entre as mulheres, só atrás dos cânceres de pele não melanoma. E é a principal causa de morte entre os cânceres de mama, entre os cânceres nas mulheres. Então é fundamental essa iniciativa no mês de outubro, mas que deve se estender pelo ano todo. Nós temos estudos, Joyce, desde a década de 60, mostrando que se nós submetermos a população ao exame de rastreamento, no caso com a mamografia associada ao exame físico, nós vamos detectar o câncer em estágio inicial ou lesões que possam vir a se tornar o câncer. E isso a gente sabe, por mais que novos medicamentos, novos tratamentos foram descobertos, o diagnóstico precoce impacta positivamente no tratamento e na cura das mulheres acometidas pelas doenças. A recomendação é para que as mulheres comecem a fazer a mamografia com 40 anos? É, isso há uma divergência entre os países, mesmo dentro de um mesmo país, há certa divergência. O que a Sociedade Brasileira de Mastologia recomenda, assim como o Colégio de Radiologia, a Federação das Sociedades de Ginecologia e Obstetrícia, é o início do rastreamento, ou seja, a primeira mamografia deve ser feita aos 40 anos de idade e deve ser repetida anualmente, até por volta dos 70 anos. E ali nós vamos avaliar os riscos de detecção do câncer, qual a expectativa de vida daquela mulher. Mas é fundamental realizar nessa faixa etária e com a periodicidade que eu disse. Em algumas situações, nós vamos antecipar o início do rastreamento. São mulheres que já têm casos na família, que já têm mãe, irmãs. Tem alguns fatores que a gente entende que aumentam o risco daquela mulher vir a ser acometida pela doença. Um deles é, sim, o antecedente familiar. Principalmente familiares de primeiro grau, familiares em idades jovens, múltiplos parentes com câncer de mama ou outros cânceres. Então, esses dados, esses fatores chamam atenção para nós que aquela mulher pode ser, sim, candidata a desenvolver o câncer em idade mais jovem. Então, nós iniciaremos o rastreamento em idade precoce. E qual é a importância do exame do toque das mamas no diagnóstico precoce? A maior importância dele, Joyce, é para conscientizar. Os estudos mostram que as mulheres que fazem o autoexame, elas têm mais consciência de que elas têm que procurar um médico uma vez por ano, elas têm que ser submetidas ao exame de mamografia a partir dos 40 anos, de modo geral. Todos os anos. Pensando nas condições de determinados países, e o nosso não é diferente disso, em que grande parte da população tem difícil acesso ao sistema de saúde, ao exame de mamografia, o autoexame ganha mais importância. Mas, sem sombra de dúvida, o principal é a mamografia e o exame físico realizado pelo médico. E agora, durante a pandemia, também notou-se que o diagnóstico, né, de mulheres com câncer de mama caiu muito. O que nós vivenciamos o ano passado foi uma situação dramática, né? O início da pandemia, a gente soube da importância das pessoas não se locomoverem, não saírem de casa por um certo período. Porém, tem o outro lado, né? Mesmo tempo que preveniu-se a contaminação pelo coronavírus, muitas pessoas deixaram de fazer os exames de rastreamento e, infelizmente, muitas ainda estão deixando de fazer. E hoje a gente sabe que não podemos deixar de fazer porque isso impacta, sim, no diagnóstico não precoce do câncer de mama. Então, é fundamental essa mensagem, os pacientes têm que ir procurar os médicos, tem que fazer os exames, claro, tomando as suas devidas precauções, mas não podem deixar de fazer o rastreamento. Hoje, as pesquisas demonstram
com mais evidências sobre a relação da alimentação e o sedentarismo com o surgimento do câncer de mama. Sem sombra de dúvida, Joyce, isso já vem sendo estudado há alguns anos e cada vez mais, como você bem frisou, as evidências estão aí, as evidências científicas, mostrando a relação do estilo de vida com determinadas doenças. E o câncer, de modo geral, e em especial, em particular, o mote da nossa conversa, é o câncer de mama, tem sim, em grande parte, relação com o sedentarismo, a obesidade, principalmente na pós-menopausa. Ou seja, os hábitos de vida influenciam sim no desenvolvimento desta doença. Tanto que é o mote da campanha desse ano da Sociedade Brasileira de Mastologia e de suas regionais, quanto antes melhor. Então, quanto antes nós iniciarmos a atividade física, manter uma dieta equilibrada, manter o peso ideal, principalmente na pós-menopausa, isso tende a impactar e não desenvolver o câncer de mama. E é interessante também, Joyce, que esses estudos mostram também que mesmo as mulheres que tiveram câncer de mama e mudaram o seu estilo de vida, passaram a praticar atividade física, perderam peso, mantiveram o peso ideal, elas têm menos risco de uma recorrência, uma recaída da doença.